I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Oi, oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Tava morrendo de saudade de vocês, tava morrendo de saudade de voltar pra cá. E cá estamos nós de volta, né? Bom, vou deixar o Instagram aparecendo na tela pra vocês. O link também tá na descrição, então clicou, já cai direto lá e por lá a gente consegue ficar mais pertinho. Voltei, né, como vocês podem ver. Eu vim me planejando aí pra voltar. Vocês têm me cobrado muito, principalmente lá no Instagram. Eu recebo muita mensagem de que vocês estão com saudade dos meus vídeos, quando eu vou voltar. E eu resolvi que eu tô de volta pelo menos nesse mês de janeiro. E nos próximos meses eu tenho fé que vou conseguir também ficar aqui de volta. Muita coisa aconteceu, quem acompanha lá pelo Instagram acompanha mais de perto, lê mais em tempo real, então eu consigo ir postando as coisas lá. Então esse tempo que eu fiquei sumida daqui, eu estava aparecendo lá. Então, pra quem me segue lá já sabe, né, aí tudo que aconteceu nos últimos meses. Mas pra quem só me segue por aqui, não tem dimensão ainda assim de tudo que aconteceu. Mas nos últimos meses aconteceram bastante coisas, né? E aí eu fui aparecendo mais por lá e as pessoas foram mais acompanhando. Confesso que os três últimos meses do ano anterior, do ano que passou, né? Agora é o ano que passou. Foram, assim, muito difíceis pra mim. Foram três meses muito difíceis. Mas Deus, ele cuida, né, de cada detalhe. Então ele teve comigo o tempo todo. Adquiri uma tal de ansiedade, né? Aquela que faz você só querer chorar e dormir. Mas, gente, muita coisa aconteceu, muita coisa mesmo. E aí eu acabei dando aquela sumida daqui, né? Vim trazendo um vídeo aqui, outro ali. Mas eu acho que não dá pra ter dimensão assim de tudo que aconteceu. Foram meses bem difíceis pra mim. Mas passou, esse mês de janeiro eu tô de férias, até o fim dele muita coisa ainda vai acontecer e tô muito ansiosa ainda pra tudo isso. Gente, só de vir aqui, ó, gravar pra vocês, eu tô sentindo dor no estômago. E é uma coisa que eu amo tanto fazer e que eu faço com tanta naturalidade. Mas, assim, eu tô numa fase assim que tá bem difícil, sabe? Tudo tá me causando medo. Decisões que eu tô tomando, que
que é uma decisão muito certa, de uma coisa muito certa para mim, que eu quero muito, mas que ao mesmo tempo me dá medo. Mas Deus, ele é fiel, ele cuida do início, do meio e do fim, né? Enfim, tô de volta por aqui, não que seja o fim, né? Tô de volta por aqui. Vou voltar a trazer aqui a minha rotina, minhas coisas para vocês, mas aconselho vocês a seguirem lá pelo Instagram, porque lá eu consigo aparecer mais em tempo real e aqui já leva mais um tempo, né? A gente tem que estar editando vídeo e tal, mas enfim. É o que eu queria contar para vocês, é que tô de volta. E vocês me acalma, isso daqui me acalma, isso daqui me traz coisa boa. É, quando eu venho, quando eu gravo pra vocês, eu me distraio, eu consigo, ser eu mesma, eu fico bem, sabe? E é isso, tô de volta, vou gravar minha rotina e vamos que vamos, vou começar nesse dia de hoje, né? Comecei aí fazendo uma makezinha pra vir aqui falar com vocês, né? Pra não vir com a cara tão de derrota, meu Deus do céu. Mas enfim, vou trazer aí pra vocês a minha rotina novamente. E vamos que vamos. Vocês me cobraram muito, agora eu espero vocês assistirem, tá bom? Esses vídeos, façam favor. Mas enfim, é isso, tô de volta. Vou começar esse dia hoje. Já organizei aqui minha cama. E hoje a gente tem que fazer supermercado, sabe? Tá. As coisas por aqui acabaram. E como teve festas de finais de ano, feriado, tudo fechado. Quando estava aberto, tudo lotado. Então a gente falou: não, vamos esperar passar tudo pra voltar a comprar as coisas. Porque a gente não tava comprando muita coisa pra casa. A gente comprava exatamente o que a gente ia fazer ali naquele dia que dava vontade pra comer e pronto. Porque eu trabalhando, eu almoçava no serviço. Marido. Almoçava na minha sogra. De noite a gente fazia lanche e ia dormir. Então a gente começou a perceber que tava perdendo comida, estragando comida. E a gente decidiu: não vamos comprar só o que a gente quiser comer num dia específico. E só que agora eu tô em casa esse mês, né? Tô de férias, então a gente vai sair daqui a pouco, supermercado. Vou levando vocês e vou gravando rotina pra vocês. Tem uma certa baguncinha aqui, porque eu aproveitei o feriado pra eu descansar, não quis fazer nada, gente. Literalmente descansei. Mas enfim, é isso, estamos de volta, vem comigo e vamos que vamos. E aí a gente tá almoçando na minha sogra, vou descer agora pra almoçar, nesses 3 últimos dias, né, que foi sábado, domingo, sábado, não, sábado eu trabalhei, domingo, segunda e hoje, por conta dessas questões aí que eu falei com vocês, mas hoje a gente vai comprar nossas coisas, a gente volta a fazer nossas coisinhas aqui em casa mesmo. E que eu for lembrando aí, né, de coisas que aconteceram que vocês precisam saber, eu vou contando no decorrer do vídeo. Mas por enquanto é isso. E vou ali almoçar e aí eu volto. Porque tem muita coisa nessa casa pra fazer. Eu só organizei a cama aqui, ó, porque eu precisava gravar pra vocês. Não podia ficar com esse fundo bagunçado. Mas a cozinha tá bagunçada, o resto tá precisando tudo de organização. Eu tirei os 3 dias aí pra descansar, que eu tava precisando descansar a mente, descansar o corpo, descansar tudo. Mas é isso, vou ali almoçar. Gente, sumi aí, né? E voltei. Já almoçamos, na verdade. Agora já são quase 3 horas da tarde, 2h49. Eu sentei aqui, ó, que eu não fui dormir, tá, gente? A cama tá bagunçada porque o marido deitou, depois ele saiu pra trabalhar. E eu fui tentar organizar um post pro Instagram. E garrou mais do que eu imaginava. Demorou mais do que eu imaginava. Eu até cheguei a comprar um planner pra mim me organizar, sabe? Esse ano eu quero tentar me organizar. Vou falar tentar, porque às vezes a gente não consegue as coisas que a gente, né, fala ou promete. Mas esse ano eu quero muito tentar me organizar mais, sabe? Começar a minha rotina mais cedo. Focar bastante aqui na internet, que são coisas aqui no Instagram, né? Que são coisas que eu amo fazer. E focar bastante e fazer isso virar um trabalho. E daí agora que eu vou aqui lavar as vasilhas, organizar a cozinha, porque lá pra dentro até tem umas coisas pra organizar também. Só que eu tô indo devagar. Hoje é meio que meu primeiro dia de férias. É, mas não é, sabe, gente? Hoje eu ainda teria que ter trabalhado nesse dia de hoje. E as minhas férias começaria mesmo, mesmo amanhã. Mas, como, né, muita coisa pra acontecer aí pra frente, depois vocês vão entender, eu decidi não ir hoje.
e ficar em casa, descansar minha cabeça. Eu tava precisando, na verdade, eu tô precisando reorganizar, na verdade, a minha cabeça, as minhas coisas e dar uma jeitada aqui agora. Vou organizar aqui a cozinha com vocês, até mesmo pra eu receber o que eu vou comprar, né? Porque, igual eu falei, mais cedo a gente tá precisando comprar algumas coisas. E aí, senão eu vou sair pra comprar e vai ficar tudo bagunçado. E na hora que eu chegar, eu vou ficar mais perdida do que eu já estou. E eu não quero isso. Então, vou dar uma ajeitada, vou dar uma lavada nessas vasilhas. Vou guardar as que estão ali já limpas. E vou tentar manter organizada aqui hoje, pelo menos a cozinha. E pegar roupa no varal, porque tem roupa no varal e eu preciso pegar. Por enquanto, vou colocar vocês aqui. Esse é o horário que eu menos gosto de mexer na cozinha. Porque, olha pra vocês verem, bate sol. Então é um horário que eu não gosto de mexer aqui. Eu sempre evito. Mas o que que eu vou fazer? Eu vou tentar me organizar pra eu poder estar conseguindo mexer sempre aqui na parte da manhã. Então, mexi na parte da manhã, na parte da tarde eu não preciso fazer nada aqui por causa desse sol. Eu não precise, né? Para que eu não precise. Por causa desse sol. Mas como hoje não teve jeito, começamos bem, né, gente? Eu vou dar uma lavadinha aqui agora, dar uma ajeitada, deixar tudo limpinho. E na mesa também, e no chão, quem tá precisando. E é isso, bora comigo. Eu já falei demais nesse vídeo, né? Vocês estavam com saudade, mas eu acho que vocês não estavam com saudade da Dayan Faladeira, não. Vocês estão com saudade de me ver organizando minhas coisas. Então bora! Problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Ó, gente, por aqui foi, as vasilhas tá limpas. Vamos deixar elas aqui, que ainda tá batendo sol, né? Que daí já seca. Aqui também já lavei a botinha, botei ela até mais pra cá também, ó. Porque daí ela pega um solzinho e já seca também. Quero ver se eu compro um desengordurante pra eu passar aqui. Acho que vocês não vão conseguir ver. Mas tá cheio de pinguinho de gordura, né, do fogão. O fogão tá limpinho também. Aí aqui agora, ó, vou só dar uma organizada aqui, ó. Em cima da mesa, voltar a garrafa pra pia, que a garrafa fica na pia, né? Aí eu lavei e pus ela ali. E dar uma ajeitadinha nas coisas aqui, ó. Organizada nessa mesa, brinquedo, biscoito. Mas enfim, coisa rápida de fazer. A garrafa eu lavei ela bem lavadinha e coloquei ela na pia, mas eu gosto de deixar ela aqui nesse cantinho. Ó, gente, cozinha limpa. Só em cima, o chão tá sujo, tem que limpar ainda. Mas vou deixar pra limpar quando eu voltar. Mas o fogão tá limpinho. Aí aqui tem umas roupinhas pra eu bater, no cesto também tem. Mesa limpinha. E quando eu voltar também eu cato as roupas que eu tenho que dobrar e guardar. E é isso, ó. Pelo menos por cima, assim tá limpinho. Né, Mé? Mé tá aqui, ó. Né? Né? Por cima tá limpo, gente. Por baixo no chão tá não. Tem que limpar, varrer, passar pano. Mas, ó, ok, vizinho por aqui. Gente, ali vamos nós comprar umas coisinhas. Não é muito, mas eu vou mostrar pra vocês. O marido aqui não apareceu nesse vídeo hoje ainda. Tá escuro, mano. Você? Enfim, é pouquinha coisa, mas aí mesmo assim eu vou mostrando pra vocês o que nós vamos pegar. E é isso. É só um tiquinho de coisa mesmo, só pra uns dias. E depois a gente pega mais.
eu e a Rafa vamos viajar, né? Então, aí marido não vai, mas diz ele que depois ele vai comprando o que tô precisando. Que agora a gente vai pegar aí meio que pra uma semana, né? Só mais ou menos. Algumas coisinhas mesmo que estão faltando. E sacolão, que lá em casa não tem nada de sacolão. Nada de nada de nada mesmo. E é isso, eu vou mostrando pra vocês. Bora lá. Gente, ó, chegamos. Vamos começar a procurar o que a gente precisa, que no caso é arroz. Olha o tamanho do carrinho, pra meia dúzia de coisa que nós vamos pegar. Por quê? Ó, gente, hã? Por quê? Eu tô incomodada. Não sei, eu acho que é só marca. Vamos levar esse álcool aqui. Esses aí é 70 também? É. 650 lá em cima. Mas ele é um litro só. Esse aqui também. Uai. Ele é 70 também. Esse daí é quanto? Eu acho que é tudo é 70. O álcool. Vou procurar o desengordurante pra eu passar na janela, porque minha janela tá me incomodando. Quer ver? Ver se eu acho ele por aqui. Eu acredito que ele deve estar tá por aqui, ó. Ele é um desengordurante de spray. Ele é tipo assim, ó. Porque ele é desengordurante. Não é bem esse aqui, não. Esse aqui é de banheiro. Será que não tem aqui? Parece que não tem, mo. Ó, gente, nosso carrinho super gigante. Com 3 itens já. Ó, gente, vou levar um molho de tomate. Já tem algumas coisinhas aqui. Vai levar miojo? Só dois? Já pegou? Ah, já. Tá aqui. Ó, gente, pegamos um feijão. Ah, que bonitinho, tudo organizadinho. Agora vamos no arroz. É. Esse daqui, né, de dois? É. Não vai esse mesmo. Ele tá quanto? 14,38. Ah, vamos levar o codil então? Codil não é ruim, não. Tem certeza? Sim. É que eu sou mais chata com arroz, gente. Codil não é ruim, não. Pai Codil. Eu sou chata com arroz. Arroz eu não gosto qualquer um mesmo, não. Vou levar uma farinha de trigo desta rosa branca. O que é essa? Hã? Quanto é? Agora, ó, achocolatadinho da gata. Esse aqui, amor? Qual que é qual? 700 gramas. Ah, tá. Esse aqui é 60. Esse aqui só tá no lugar errado. É. Tentando enganar. Isso. Vou levar desse aqui hoje. Eu levo de outro. Esse daqui é esse aqui, ó. Isso, ó. 560. Ah, então tá. Olha o nosso carrinho. Ai, que bonitinho, tá até arrumadinho. Eu só não achei o desengordurante que eu queria. Vou olhar lá de novo, ver se eu acho. Achei, gente, ó. Resolvi passar ali por esse mesmo corredor de novo. E achei o desengordurante que eu queria, ó. Tá vendo? Achei, né? Possível que não ia ter. Lá onde eu trabalho tem, que tinha que ter também. Né? Nós estamos na mesma loja, porque aqui eu ganho um descontinho como funcionário. Mas já terminamos, né? Aqui. Igual eu falei pra vocês, bem pouquinho coisa, ó. Terminou aqui, né? É, terminou aqui. A gente também vai no sacolão. E eu acho que no açougue. É isso, agora a gente vai pro caixa. But oh, how we got burned. Look at us now. We scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Marido tá ali, gente, ó, pegando uma carninha, na verdade só um franguinho. Na verdade só um franguinho hoje. E aí depois, né, ele falou que na semana ele vai comprando mais algumas outras carnes pra poder variar. E é isso, ó. Esse sacolão é novo, ó, abriu outro dia. Eu nunca tinha vindo aqui, não. Agora sacolão.
Vamos levar banana, ó. Bananinha. Vamos ver se as coisas estão em conta. O que que você achou? A batata tá em conta. A batata? Aqui, ó. Cebolinha lá. Cebolinha? Leva muito não, pra não corroídir. Aí ele vai pegando batata aqui, aí eu vou lhe pegar uma cebola. Uma cebola, vê? Mas que não esteja murcha. Deixa eu ver. Ó, essa tá boa. Olha o preço da batata. R$2,99. Deixa eu pegar a cebola. Ó, gente, eu vou levar um pedacinho de abóbora também. Esse aqui, amor, tá mais amarelinho. Aquele ali tá meio branquelo, ó. Aqui já pegamos cebola. Ó, cebola. Peguei 4 cebolas pequenininhas. Eu gosto da pequena porque já descasca, já usa e já acaba. E é isso, ó. Tem bastante coisinha. Tá, parece assim, fim de sacolão. Sabe, eu acho que é o dia que não é muito bom. Beterraba. Beterraba não. Chuchu, o marido não quer. Falou que não quer chuchu. Mas já tem bastante coisinhas por aqui também. Por ali. Você procurou lá? O que é agora? Você vai lá, te dou o dinheiro. Eu acho que não tem. Eu não, não é possível. Vi. Você, mas você procurou? Ô, gente, vocês viram que... Não, eu não procurei, mas eu não vi. Então acho que não tem. Vocês viram como tá assim vazio, né, amor? É. De coisa, de mas coisa. Aí parecia um homem lá, que ele deve ser o dono, não deve? Uhum. Parecia um homem lá, parecia que tava tendo um alto-falante, né? Boa tarde, gente, boa tarde. É, falando que vai abastecer amanhã, que o que a gente não encontrasse hoje, que amanhã já estaria tudo reabastecido. Eu creio que seja o dono, senão não faz sentido, né? Funcionar não ia se dar o trabalho, né, gente? De gritar pra todo mundo ouvir que amanhã vai reabastecer. Esse sacolão é novo, então provavelmente... É, normalmente é quarta-feira que é dia de sacolão bom, né? Coisa nova. Então amanhã deve ter mais coisa. Hoje a gente pegou bem pouquinho de cada coisa. Então todo feliz, seu meu marido, porque deu R$13. Mas nem uma banana na hora pegou, porque tava tudo verde. As bananas estavam tudo verde. Eu queria ter trago banana. A Rafa gosta de banana. Mas ficou baratinho o sacolão, ficou R$13. 13 uns quebradinhos, né? Também não tinha muita coisa, né? Não tinha, é. O que tinha tava ruim também. É. Né? É, o frango ficou R$25 e o supermercado ficou R$92 e uns quebradinhos também, que eu não lembro se centavo. Então, pra aguentar nós aí uma semana, né? Mas a carne a gente vai ver se compra outro modelo de carne. É outro modelo que fala? É, outro acho tipo, que sim. É. Durante o decorrer da semana aí, pra não ficar repetitivo. Mas foi isso hoje. Até porque o frango. É porque também o frango você come ele todo. Eu amo frango, gente. Mas eu sou suspeita quando o assunto é frango. Ai, boa demais. Gosto mesmo. É. E é isso. Eu tava voltando pra casa. Na verdade, eu tô chegando em casa. Porque nós foi aqui é pertinho de casa, né, mano? É. E eu tô por casa já. Vou pôr em cima da mesa e mostro pra vocês. Ó, gente, em casa. Água sanitária e desengordurante. Esse biscoitinho aqui de leite que a gente pegou, a gente já tava no caixa. Absorvente achocolatado. Milho. Molho de tomate. Creme de leite. Feijão. 2 miojinhos. Açúcar. Álcool. Farinha de trigo. É, macarrão e arroz. A gente não pegou, foi ovo. Ai, que raiva, me arrependi. Lembrei a hora que eu tava subindo as escadas aqui. Aqui o frango, né? Que a gente comprou um frango. Vou limpar ele ali agora. É, batata, abóbora, cebola. Vou cebolinha aqui, ó, pra fazer carne. É, um abacatinho, um rotamanzinho. Era o único que tinha maduro. Eu amo abacate. E limão. Pegamos isso e aí pão. Passamos na padaria também, ó. Pegamos um pãozinho de sal, tá até aberto. Que tá quente, só pra não murchar. E é isso, ó. Tiquinho de coisa. E ele ficou R$92. Eu falei 99, mas é, eu tive desconto de funcionário, né? Como eu fui na loja da mesma rede, aqui eu tive desconto de funcionário. Então de 99 ficou pra 92. Aqui ficou em R$13. Aqui ficou em 25. E o pão, R$4,93. Então... Ó, essa foi a comprinha de hoje. Por aqui tá tudo limpinho, tá vendo? Ó, pra receber as coisas, pra eu poder guardar. Vou colocar o que tiver que colocar aqui no armário. Mas
Preciso dar uma organizada aqui, uma limpada, como tá bagunçadinho. Aqui a lata de leite que eu peguei na promoção outro dia. Tava muito baratinha, daí eu peguei... Foi semana passada. Eu peguei 5, mas aí eu passei uma, então eu só tô com 4 aqui. Mas é isso, dar uma organizada aqui, guardar as coisas, limpar o frango, guardar também. E pronto. Ó, gente, já tô aqui organizando as coisas nos potes. O que vocês não virar a gente pegar é, são coisas que tem aqui, né? Que no caso óleo a gente tem, como a gente não pegou. Essas coisas a gente não pegou. Vou colocar o biscoitinho aqui, ó. Ó, gente, limpei o frango. Vou jogar uma água quente nele aqui agora. Eu amo frango, mas essa parte de limpar aqui eu acho muito chata. E vou jogar um limãozinho nele. Escorrer e já separar as porções. Você tem água demais, ó. Vou ferver. Aí, ó. Deixa eu ir na água. Vou jogar, espremer um limãozinho. E aí já vou separar as porçãozinhas ali. A água tá quente. Quente, quente. Já tá quase por aqui, ó. Vamos ver se vai dar pra 3 porçãozinhas, né? Eu amo frango, gente, mas essa parte de limpar aqui eu não amo, não. Acho chata. E aí parece que eu limpo, limpo, limpo e fico me perguntando se for suficiente, se não precisava limpar mais, sabe? Aí eu fico naquela neura, mas enfim. Que já fui. Ó, gente, acabei trocando os potes porque aquele ali não ia tampar e aí eu tirei. Esse aqui eu já vou deixar embaixo na geladeira, que eu já quero fazer ele amanhã mesmo. Esses dois aqui eu já vou congelar, ó. Daí coloquei nessas vasilhinhas daqui. E frango limpo já e pronto pra guardar, ó. Todos dois. Todos três, é, no caso. Né? Aí esses dois aqui eu vou congelar. E esse aqui eu vou deixar embaixo mesmo. E é isso, ó. Finalizado. Ai, gente, agora que eu já guardei os frangos, eu tava curiosa com o desengordurante, ó. Aqui dá muita gordura por ser muito embaixo do fogão, sabe? Aí eu queria comprar um negócio assim pra tirar. Olha, em espuma. Meu Deus, tá bom, toda banda. Ó, gente, finalizei. Chega de passar coisas. Ficou bonzão, ó. Aqui eu não consigo, porque é lá do lado de fora, tá vendo? E aqui também tem outro, que é lá do lado de fora. Mas, ó, surreal. Ficou bonzão. Vamos ver amanhã, né, com a claridade do sol, como é que fica. Porque às vezes olhando de noite não tá ruim, mas amanhã parece tudo gordura de novo. Mas eu acho que não, eu acho que tirou. E amanhã eu vou passar de novo pra poder evitar... De dar, né, as gorduras aqui. Porque como o fogão fica de baixo, ideia de gênio da pessoa que resolveu pôr o fogão debaixo da janela, que foi minha a ideia, né, que eu queria cozinhar olhando a vista. Enfim, ó, ficou limpinho. Ó, gente, quem vocês ainda não tinha visto nesse vídeo hoje, comeram miojo, fala oi no vídeo. Oi. Vocês estavam com saudade dela? Tinha muito tempo, né, Faca, mas não grava. Que você não aparece? Comendo aquele miojinho, delícia, né? Tá bom, hein?
Papai fez miojo pra ela. Gente, a cólica apertou ali. Eu deitei, fiquei quietinha, sabe? Até melhorar um pouco. Aí agora que eu já vim, ó, a bagunça que eu já, que eu mesmo já fiz. Tá, tô aqui com o arroz na primeira água só. Vou deixar ele aqui quietinho pra amanhã. É, tem também aqui o feijão, né? Que tá de molho pra amanhã também. Já temperei o frango, tá ali na geladeira. Amanhã é só finalizar mesmo pro almoço. E hoje a gente tá de miojo. Aqui vou fazer mais um. E miojo e lanche. Mas normalmente nossas jantas têm sido assim, né? Lanche. E às vezes miojo. Então, nada fora do normal aqui não. Gente, soltaram o foguete. O meu tava lá embaixo. Ela parece só a bucha aqui. Medrosa, rodou. Dá uma dó, né? Enfim, gente. É... vou aproveitar pra ir ficando com esse vídeo por aqui. Olha o tamanho da minha moça. Meu telefone toca. Tamanho da minha moça, gente. Pra vocês terem noção. Do tamanho dessa bitela. Ela vai fazer suco. Vai fazer suco? Hã? Não, joga fora, lava. Vai tomar? Joga fora, lava e já faz outro. Corajosa como sempre, né? Vocês estão percebendo, né? Tem coisa que não muda. Enfim. É, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Gravei bastante aí pra vocês hoje. A cólica tá me pegando hoje, meu Deus. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar like pra mim, de se inscrever se for novo. Se acabou de chegar, seja muito bem-vindo. Clica no like aí, gente. Bastante like pro YouTube entender que eu tô de volta e que eu tô aqui pra poder mandar os vídeos pra vocês, tá bom? Então é isso. Beijo grande, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Beijo e fui. Tchau. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big worries. And I